Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, suivez Afro-Congo News Sport. Primeiro de agosto, Bruno Jesus, no grande círculo. Convidar aqui com Picasa. Picasa é o camisola número 8, médio interior. Cá está, Tolejo remata a figura. É o primeiro remate enquadrado com a bola. É verdade, Tolejo. Aqui o camisola número 14, Obed. É um jogador alto, pulsante fisicamente. É uma referência diária. Atenção, o cruzamento de Tolejo. O que tem no meio campo, vai fazendo mais ou menos ali a posição deles para procurar espaços entre o trinco e os centrais. Mais uma vez Tolejo no momento. Aqui a bola colocada na zona central, olha a recuperação de Bordo Agosto com o Paiso. Pode projetar o cruzamento para a defesa de Sofiane Wedrago. A defender o guarda-redes Burkinaga, ao serviço do AS Vita Clube. Bobo, muito forte sobre o... Mas quis adornar melhor o lance e acabou perdendo a jogada. Sim, realmente o lance tem estado muito bem no jogo. A abrir para Ossi, vai ganhar a linha final. Ossi a assumir a jogada, bola na área, remate por cima. Outra vez do lance, Domingos de Sousa. Está a favor. Uma jogada bem conseguida pelo lateral direito. Desarme a funcionar. Foi de Kikaça. Atenção, olha esta entrada de Dagó. Está Dagó no drible. Já passou. O remate cruzado. Uma cidade que nos últimos tempos tem estado na ribalta do desporto nacional, particularmente futebol. Cruzamento! Mais uma defesa de Sofiane Wedrago. Gilberto a travar a progressão de Kikaça. A equipa do AS Vita Clube, o remate de Elim Pazlo. Carlos Henrique, lateado por Aucho. Não está em posição irregular. Atenção a este lance. E que corta agora! E quase também o capitão Bobo fez autogolo. O banco todo aqui do Vita levantou-se, pois levou as mãos à cabeça. Da Paiso. Este é Dagó. Está a fazer o overlap o Paiso. Atenção, bola colocada na área. E esta é fácil para... E provavelmente... E quizás o primeiro de agosto passar de fase, passar esta eliminatória, vai também poder fazer uma boa campanha a nível da Liga dos Clubes Campeões. É. Atenção, que a figura. Olha a equipa do AS Vita Clube. Remata a bola, passa ao lado. Que perigo! E não fica nada satisfeito, Bobó. Olha o passe para a equipa do AS Vita Clube. Atenção, diagonal interior. Remata a bola por cima. Bom movimento do jogador com o Leste, desenquadrar ali o seu adversário. Cleaver não entrou bem no jogo. Olhou Ossi, bom pormenor técnico, cruzamento de Ossi. Está aberto o marcador. É do primeiro de agosto.
Dá gol! Tudo começa numa bonita jogada do jovem lateral direito. Se reclamava com os adeptos que encheram o estádio da Tunda Vala para mais uma vez verem. Olhou o primeiro de agosto. César Cangué, bola na área, atenção, da gol na recepção. Novamente o D'Agosto. Que remate! César Cangué. Garoto que está a ser forjado. Última jornada da fase de grupos de apuramento ao canto da Côte d'Ivoire. Babelé, atenção, da gol! Não chega a bola porque cortou primeiro. Que caça! Tira a sua equipa para o ataque com cruzamento aqui. Vou levar muita força pela equipa do AS Vita Clube. Atenção a esta jogada. Abertura aqui para o lado esquerdo. Remata, agora vai ao travessão. Assistiu AS Vita Clube. Mais uma bola rasteira. Faça a defensiva do 1º de agosto. René Zongrana. Exatamente. Já marcou o minuto 71. O Caleri também. Fazer da gol, atenção, da gol! Bola da Caleb. Jogar curto com o Kikaça novamente. Caleb, atenção. Olha esta combinação. E a saída. Tudurico termina o jogo no estádio Tunda Vala. E assistência foi o repórter Domingos de Souza. É verdade, foi um bom espetáculo para um primeiro jogo. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.